Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Sim! O seu canal de caminhonetes do YouTube. O seu canal preferido. O seu canal eleito. O seu canal mais sensacional da face da Terra. Quer ficar por dentro de tudo que acontece no mundo 4x4? Então se inscreva neste canal. Olha o que nós temos ali. O pessoal pediu e ela apareceu. A Hilux incrivelmente vermelha. Para você que é novo no canal ou chegou até este vídeo buscando informações de Hilux ano 2017, esta caminhonete está conosco há uns bons 100 mil quilômetros já, fazendo revisão de 10 em 10 mil. Religiosamente, de 10 em 10 mil, essa caminhonete vem fazer revisão. Então nós estamos acompanhando ela de 10 em 10 mil. Olha que laboratório, olha que registro da durabilidade de uma Hilux, da qualidade, enfim. Vamos olhar agora ali, eu só não sei exatamente a quilometragem de hoje, mas é uma nova revisão de 10 mil quilômetros, daqui a pouco eu informo a quilometragem, beleza? E a Hilux incrivelmente vermelha está na posição Oscar Goes to... And the Oscar for best picture is presented to... Vou até tirar uma foto. E como sempre, moçada, a revisão de 10 mil começa com a drenagem do óleo do motor, certo? Olha aí, moçada. Mr. Hilux. Esta dupla insólita, Milzio. Como estamos na época do plantio de soja, de milho. Olha o que nós temos aqui. Olha o que nós temos aqui. Uma cana de milho, moçada. Cana de milho pendurada. Tem outra ali, ó. Olha aí. Não esqueça de tirar o filtro de ar, né? Vai estar cheio de palha de milho agora. Vamos tirar. Aí, moçada, começando pela drenagem do óleo do motor. Melhor nós trocar do câmbio, cara, dela de novo. Já deu 40 mil. Já deu 50 mil já. Ó, moçada, trocamos esse óleo de câmbio há 50 mil quilômetros atrás, ó. Mas olha o tarrão de terra que tem essa caminhonete. Deixa eu mostrar primeiro aqui o óleo, ó. Olha aí, moçada, o óleo do motor. Com 10 mil quilômetros a mais. Como vocês estão acompanhando, 10 mil depois. Olha como tá preto esse óleo. E aí, moçada, olha isso aqui, moçada. Olha esse torrão de terra em cima dessa caminhonete. Olha só. Precisa de um dia para lavar ela, você quer saber a verdade? Um dia para lavar. Olha em cima do diferencial traseiro. A Hilux incrivelmente vermelha é um laboratório de Hilux. Olha isso aqui. É um laboratório, moçada. Quem quer informação de Hilux, quer saber se ela é resistente? Olha isso aí. Olha aqui na ponta de eixo. Dirá o Zé da Vene. Netão, você tem que exigir que lava a caminhonete para fazer revisão. Está irritando as minhas narinas sensíveis. Tanta poeira presa nessa caminhonete. Sério, Zé da Vene. Vou te dar um troféu. Zé da Vene, tá? Meu amigo, aqui é Sinop. A nossa característica regional é essa. Pau cantando, a folha caindo e o aço largado. E o show não pode parar. No caso aqui, a colheita não pode parar. Entendeu? Então tá aí, ó. Hilux incrivelmente vermelha na sua revisão mensal. E correspondendo. Olha que coisa, né? Vamos pensar um negócio aqui, moçada. Trocamos duas, mexemos em carro de direção de duas caminhonetes dessa aqui, né? Essa carro de direção aqui, ó, foi um Hilux que mexeu por vazamento, certo?
deu vazamento na caixa de direção. A gente teve que tirar, aí não tem reparo à disposição. Só que, moçada, reparo às vezes não dá para trocar. Aí eu tinha uma caixa, eu tinha pedido uma caixa pro estoque de peça, a pessoa, o cliente falou: "Não, vamos trocar a caixa", trocou a caixa. E como vocês viram nesse vídeo, troca da caixa. E depois, uma outra Hilux, é deste vídeo aqui, tirou a caixa fora e recuperou. Olha que interessante, a outra deu recuperação. Por quê? Por causa, nessa segunda que recuperou, por causa da, eu acredito, por causa da sujeira. Na primeira não tinha peça, o reparo para trocar. Então a gente tinha que ficar andando vazando e o cliente tinha que viajar. Ambas com a de direção, certo? Uma com 60 mil, aqui trocou reparo, e aqui trocou a caixa de direção, 156. Por fim, uma caminhonete, uma Hilux deste modelo, com 75 mil quilômetros apontados no painel, indicados no painel. Tinha 75 mil? Não sei. Deste vídeo aqui, corrente quebrada, certo? Me explica uma coisa, por que a Hilux é incrivelmente vermelha? Nesse uso soviético dela está aí, firme e forte. E se eu não me engano, essa aqui vai ser a revisão de 250 mil, beleza? Olha o muso aí, já tá metendo a graxa azul pra riba já, moçada. Olha aí, graxa azul, o que tem de melhor no mundo é graxa azul. Que beleza, né, moçada? Graxa azul, essa caminhonete aqui, essa aqui nunca, o óleo dela nunca trocou por tempo, sempre por quilometragem avançada. Vocês estão vendo, ó, a caminhonete, ó, tá trabalhada, verdade, é uma caminhonete trabalhada, mas vê a qualidade dessa caminhonete, moça, dá uma olhada isso aqui, ó, tudo devidamente nos seus lugares, tudo certinho, bonitinho. Ó, o milionário acabou de drenar o óleo, vamos colocar o bujão novamente. Já trocou os, trocou a arruela, Pedro? Já. Olha ela aqui, ó. Ó, oh, moçada. Olha aqui a arruela aqui, ó. Quem lembra aquele vídeo do SW4 de um inscrito? Esse vídeo tá fazendo a canta da tela aí. Que a arruela de vedação tava fininha. Já tá até fininha de tanto que usou. Pois é, moçada. Cada troca de óleo tem que ir uma arruela dessa aqui. Cada troca de óleo troca a arruela de vedação, moçada. Você preserva o seu bujão e o seu cárter e veda muito melhor. Moçada, isso aí eu nem cobro, eu acho. Isso aí entra no, no serviço da troca de óleo, da revisão. Você entra no pacote da revisão já. É coisa de, sei lá, R$3, R$1, sei lá, barato. Não tem lógica você não trocar essa arruela de alumínio aí. Não tem explicação. Não tem explicação. A troca da arruela de alumínio garante a integridade do bujão, da rosca do bujão, que não vai ficar esticando. E garante a integridade do cárter. E a vedação completa do bujão ali, para não ficar pingando na área, lá na sua área, da garagem, no piso da garagem, e você ficar levando vassourada da Rádio Patroa lá, entendeu? E é muito barato, muito barato. Eu acho que, olha, se alguém não troca isso aí, pelo amor de Deus. Ó a cana que eu tô pisando nela aqui, ó. A cana que caiu aqui, ó. Tá sequinho, hein? Tá colhendo milho, moçada, colhendo milho. Olha a qualidade do milionário, moçada. Olha o asseio dele do trabalho. Olha o esmero. Passando limpa contato aqui para limpar onde escorreu ali. Do solto filtro, né? Sempre pinga ali, moçada. Dá uma olhada, essa capricho, moçada. Que capricho, meu Deus do céu. Esse aí é o milionário, o Mr. Hilux, moçada. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Aí, moçada, aproveitando a revisão desse mês, estamos fazendo rodízio de pneus. Já passou para trás já aqui esse lado, Messias? Já passou para trás, moçada. E aqui também, moçada, tiramos a sapata de freio para ver. Ó a sujeira da sapata aí. Mas você sabe, né? Sapata de freio não suja. Lavar o sistema de freio é picaretagem. Mas aqui o cliente tá com pressa. Ele olhou, falou, deixa assim, vamos, daqui uns dias vamos se organizar para trocar o óleo de freio. Aí vamos mexer na sapata também. Então a sapata tá bem baixo o freio agora, essa quilometragem. Então vamos fazer o rodízio aqui. Fazendo o rodízio. Impressionante a suspensão, né? Olha essas buchas superiores aí, moçada. Eu não me lembro de ter trocado essa bucha aí. Eu não me lembro.
Beleza? Então, moçada, a ocorrência aqui foi, digamos, essa parte de freio tá ruim. Tá? Não, não é que tá ruim. Aguenta a próxima troca. Aguenta a próxima troca por causa do... do que nós estamos na seca, tá? Como a gente tá na seca, aí aguenta a próxima troca. Agora, se tivesse na chuva, não aguentaria. Então, tem tudo isso também pra ver. Beleza? Vou falar pro pessoal baixar agora e me mostrar o filtro de ar quando eles tirarem ali, pra gente ver se vai estar entupido lá a entrada do filtro de ar. Momento de verificação do filtro de ar, moçada. Aqui já foi tirada a capa, certo? Soltou aqui pra mim fazer o vídeo. Ó, o filtro tá funcionando bem. Tá aqui o filtro de ar. Vamos dar uma olhada nele? Olha a parte de dentro, ó. Isso aqui é a parte de cima, onde vai pro motor, né? Olha a parte de baixo, que capta na atmosfera. Olha só. Olha aí, moçada. Netão, bate um ar nesse filtro aí, Netão. Não precisa trocar, não. Não precisa trocar, não. Olha o alojamento. Como estamos na safra do milho, então a palha agora é de milho, né? Geralmente é da soja. Vamos ver aquela entrada do filtro de ar, moçada? Deixa eu me posicionar aqui. Pra vender. Pera, deixa eu tentar filmar aqui. Ah lá, consegui aqui, moçada. Olha aí, até que não tá, até que a entrada não tá obstruída, né? Como de costume, fica aquela palhada aí, tá até limpinha. A entrada, né? Tô falando da entrada do ar, da atmosfera. Olha aí, beleza? Olha aí, que beleza. Tranquilo, moçada? Mas aqui no alojamento do filtro de ar, eu vou tirar fora e vamos lavar, beleza? Adivinha quem vai fazer serviço? Quem? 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 Ele mesmo. Bésame, bésame mucho. Troca protocolo Águia. Olha aí, beleza, moçada. Olha o filtro de ar. Que beleza, hein? Olha aí, moçada, a diferença agora do alojamento do filtro de ar. Essa caminhonete da caixa de direção aí que tá aí no, que eu mostrei no CAD, lembra? Que a caixa de direção, o alojamento dela tava entupido de folha, lembra disso? Então, aí moçada, protocolo Águia, uma forma superior de manutenção automotiva. Pronto, encaixou, ó, encaixadinho. Lá, limpou essa aqui também, ó, dica. Ó, se for lavar essa tampa, tira esse sensor fora aqui, tá? Tire ele fora e lava sem ele. Se for lavar, se for só limpar, ok. Então, tranquilo? Limpa ele. Beleza? Moçada do BDA. A Hilux incrivelmente vermelha. Fez rodízio de pneu. A gente faz rodízio... Aqui não é em X, não, tá? A gente faz até mesmo porque tem pneu que tem sentido de rotação. A gente faz pneu só passando da frente para trás. Beleza? Fez rodízio agora, não chegou a S dela ainda, moçada, pra gente ver a quilometragem. Pera aí que eu vou procurar o S dela já e já informo pra vocês, só um momento. Vamos ver a quilometragem, né? Hilux incrivelmente vermelha. Olha que outra posição, Oscar Goes To. Só pro Rinquinho perder a noção do vídeo, moçada, pra ele perder o raciocínio. Vamos tirar uma foto aqui e fazer o meme? Então vamos, foto. Incrivelmente vermelha, revisão de 240 mil quilômetros, exatamente. E dessa vez ela passou um pouquinho. Olha aí, 241,083. Passou um pouquinho, 241,083. Essa caminhonete, moçada, faz serviço aqui desde 80 mil quilômetros. Eu tava conversando com o proprietário dela ali. Desde 80 mil km faz serviço aqui, moçada. 80 mil. Impressionante, né? Está com 240.
Então tá com 160 mil quilômetros já. Claro, ela não tem 16 vídeos, que é de 10 em 10, porque eu não comecei a série dela depois que eu comecei a série dela. Mas deve ter uns 8 vídeos, eu acho que tem, sim. Beleza, moçada? Então é isso aí. A Hilux incrivelmente vermelha, revisão de 240 mil. Já vamos agendar aqui que nós temos que fazer a troca do óleo do câmbio novamente. Já tá na hora, passou da hora de trocar. Beleza? Vamos fazer essa troca aí. Vamos agendar com ele ali. E vou avisar pra vocês. Beleza, moçada? É isso aí. Olha que foto top que ia ficar essa aqui. Né, Henriquinho? And the Oscar for Best Picture is presented to... Hilux incrivelmente vermelha. Revisão de 240 mil. Pronta. Vamos ligar. Vamos ver a... Eu não pisei no freio. Talvez tenha até coisas que eu não coloque na rede. Vamos lá. .241.083. Isso é normal, né, moçada? Tem dia que faz com tipo... com 1.000 quilômetros a menos, tem gente que faz com 1.000 a mais. É, depende da correria, beleza? O reloginho, esse reloginho é top, né, moçada? Esse relógio é style. O pessoal fica criticando que é relógio anos 80, que é isso, que é aquilo outro. Esse relógio aqui, moçada, é uma mão na roda, quebra um galhão. Só quem já teve esse relógio aqui precisou ver a hora à noite, sem celular, o relógio... no escuro, esse reloginho no painel aqui é sensacional, sensacional. Entendeu? Como vocês sabem, eu já fui caminhoneiro uma época aí, o meu caminhão guincho, olha o caminhão guincho na tela aí. E à noite, moçada, às vezes você não vai mexer no celular e o relógio, às vezes você não consegue ver direito. Eu coloquei um relógio digital no painel do caminhão. Reloginho desses que comprem acessório aí. É muito bom, moçada, muito bom. Beleza? Olha o que eu tenho aqui, ó. O chapéu do colono, ó. Vou até tirar meu boné. Olha o chapéu do colono, deixa eu colocar o chapéu do colono aqui. Beleza, moçada? Então é isso aí. Hilux incrivelmente vermelha. Cadê a etiqueta? Vamos ver a etiqueta agora, moçada. Ó, gostou do chapéu do colono? Olha que beleza. Será que ele é paranaense ou é mexicano? Eu acho que ele é mexicano. Se você vê ele quando ele bota um óculos do Tom Cruise, rapaz, mas fica parecendo o Arnold Schwarzenegger lá, o Richard Gere. Beleza, moçada? Então é isso aí. A etiqueta tá chegando. Próxima parada, 250 mil quilômetros. Certo? A gente vai... eu tô agendando com ele aqui. Ele tá me olhando. Tá achando top o chapéu dele. A gente vai fazer o seguinte. Óleo de câmbio automático, freio traseiro e algumas outras coisas. Beleza? E mais alguns itens que ficou pra próxima. Que agora ele tá no corre. Vocês viram aí. Colheita do milho, palhada de milho na caminhonete. Mais o óleo, filtro, tudo novinho, engraxado, freio regulado e rodízio feito. Combinado? Quer ficar por dentro de tudo que acontece no mundo 4x4, da manutenção automotiva? Então você precisa se inscrever nesse canal, certo? Se inscreve nesse canal. Olha, chegando a etiqueta ali, moçada. Vou lá mostrar pra vocês agora a etiqueta agorinha. Se inscreva, dá o like, é super fácil e não custa nada. É só ir no cantinho da tela, beleza? Olha lá, 241 mil, dia 17/6, próximas trocas, 251. Combinado? Águia Automecânica 4x4, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!